partido, eu boto fé. Ele é presidido por mulher. É essa mulher que vai falar para nós agora. Boa noite. Eita, partido porreta esse nosso, né, gente? Qual é o outro partido político que reuniria uma militância de qualidade como essa, fazendo os encontros setoriais com essa vibração, com essa alegria e com essa energia? Não tem. O PT, isso não é porque a gente quer se vangloriar, mas o PT, por sua construção e sua história, é o único partido hoje que tem raízes fincadas no movimento popular e que se tornou novamente a esperança do povo brasileiro. Parabéns, companheiros e companheiras, por estarem aqui! E eu fico muito alegre e muito envaidecida de ser presidente desse partido, presidenta desse partido. E dizer para vocês, gente, que quando começou aqui a organizar o processo dos setoriais, muita gente dizia que nós não íamos conseguir fazer os encontros setoriais. Ah, e se vocês fizerem os encontros setoriais, vão reunir umas 500 pessoas, mas vai ser difícil. Nós terminamos o 6º Congresso e a Secretaria de Movimentos Populares, com o Ivan, e a Secretaria de Organização, com a Gleide, arregaçaram as mangas e foram à luta junto com a executiva do PT. E hoje nós temos a realidade. Mais de 1.400 delegados e delegadas estão aqui. Que se somado ao setorial de mulheres, que há 2 semanas fez seu encontro em Brasília, são mais 700 delegadas. É isso. A nossa base, a nossa militância participou, se movimentou, mostrou a vitalidade do PT e mostrou principalmente a importância que nós temos no cenário político brasileiro. Isso nos dá, companheiros e companheiras, uma grande responsabilidade, um grande dever para com o Brasil. Um partido político como o PT tem a responsabilidade de ser na sociedade aquele partido que chama para a mobilização, aquele partido que luta pelos direitos, aquele partido que faz a resistência. Partido é vanguarda e é isso que nós temos que ser agora na sociedade brasileira. Aqui nós temos a direção do Partido dos Trabalhadores. Gente que milita na base, nos diversos setoriais do PT. Nós temos aqui movimento de mulheres, nós temos aqui o movimento LGBT, nós temos aqui os indígenas, nós temos aqui o pessoal da saúde, nós temos aqui o pessoal da educação, nós temos aqui o pessoal das pessoas com deficiência, que estão aqui retomando o seu setorial. Nós temos aqui pessoal de diversas áreas. Peguei aqui, me dá aqui que eu quero lembrar todos. São tantos setoriais que nós temos que eu quero saudar. Nós temos aqui o setorial agrário. Nós temos o setorial de ciência e tecnologia. Nós temos o setorial de combate ao racismo. Aê! Bem, nós temos aqui o setorial comunitário. Setorial de cultura. Direitos humanos, economia solidária, energia, esporte e lazer, meio ambiente, moradia, segurança alimentar, segurança pública, sindical, transportes. Gente, eu deixei de falar algum? Hã? Saúde, eu falei. Falei LGBT, um dos primeiros. Falei educação também. Falei. Olha, gente, é uma alegria e uma energia estar aqui com vocês. E isso para nós renova a energia de luta. E queria dizer que a gente tem uma responsabilidade muito grande. Não só porque nós somos um partido político, não só porque a gente tem que ser vanguarda nesse momento, mas porque
Novamente, o povo brasileiro está depositando a sua esperança no Partido dos Trabalhadores. O PT tem mais de 22% da preferência popular no Brasil. Sabe quanto que tem o que está em segundo lugar, que é o PMDB, junto com o PSDB? 3%. 3%. O PT, apesar de todo... É, fora Temer mesmo, falar nisso. Fora Temer! Fora Temer! Fora Temer! Fora Temer! Então, o PT, apesar de toda a desconstrução que foi feita, de toda a perseguição que foi feita, é o partido que deposita as esperanças do povo brasileiro. Exatamente pelas raízes que tem fincado no movimento social, no movimento popular. E quando se pergunta para a população quem eles querem que governe o Brasil de novo, quem é? Lula! Essa nossa liderança aqui. E vamos combinar, né, gente? Que massacram o Lula todos os dias. Lula, Lula, olê, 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 olá. Lula, Lula, olê, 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 olá. Lula, Lula, é isso, é Lula. Lula, Lula, é Lula, e Lula é o nosso candidato. E será candidato e ganhará as eleições do Brasil. Agora nós temos uma tarefa, companheiros e companheiras. A tarefa de mobilizar a sociedade brasileira. Nessa semana que entra, nós temos dois acontecimentos que são muito importantes. E que eu já falei em alguns setoriais que eu visitei. É que o pessoal fica excitado com o Lula aqui. Não tem jeito. Viu, gente? Nós temos duas tarefas importantes essa semana. No dia 25, e o Zaratini lembrou aqui, dia 25, nós vamos ter a votação pela Câmara dos Deputados da denúncia contra o Temer. Nós temos a obrigação de nos mobilizar, de ir para a rua e de pedir o fora Temer, porque ele representa todo o retrocesso que nós estamos tendo no Brasil. Na primeira denúncia, é aqui a camiseta, na primeira denúncia nós não mobilizamos, na primeira denúncia nós não fomos para a rua. A população espera de nós que a gente mobilize, que a gente vá para a rua. Nós somos lideranças políticas, nós todos aqui. Então, no dia 25, nós temos que fazer manifestação, gente. No dia 25, nós temos que ir para a rua, com a Frente Brasil Popular, com a Frente Povo Sem Medo, com os nossos movimentos sociais, com o nosso movimento sindical. Aqui em Brasília vai ter mobilização, aqui em São Paulo, lá em Brasília vai ter mobilização, no Rio, mas em cada estado que está aqui representado, nós temos que ir para a praça pública. Se nós não mobilizarmos milhares, milhões, que mobilizemos centenas. Vamos colocar uma televisão na rua, vamos chamar o povo para acompanhar, vamos pressionar os deputados e mostrar que nós estamos na luta. Às vezes a gente não consegue reverter no primeiro momento, mas luta é acúmulo de força. E é o que nós temos que fazer, porque nós somos um partido político, gente. Se nós não nos mobilizarmos, se nós não formos para a rua, se nós não puxarmos, quem é que vai fazer? Somos nós que temos que fazer. E na sexta-feira... É, meu lindo, vai ali tirar uma foto com o presidente, vai. Na sexta-feira, gente, na sexta-feira, nós vamos ter o primeiro leilão de concessão dos poços do pré-sal, que estão na nova regra. Não é mais maioria do Estado. A maioria agora vai para o privado, 60% da exploração. Mas o pior disso tudo é que estão aprovando uma medida provisória, agora no Congresso,
para isentar de imposto de importação as petroleiras estrangeiras que vierem aqui explorar o nosso petróleo. Isso é um assinte à soberania nacional. Nós temos que falar isso à população. Não é possível que a gente não alerte. É usar as redes sociais, é também nas ruas e no dia da votação do Temer. Nós tivemos um retrocesso há uma semana, que foi a assinatura de uma portaria pelo Temer, revogando uma legislação. Olha só a audácia que eles chegam, revogando uma legislação que combatia o trabalho escravo no Brasil. Nós voltamos a discutir trabalho escravo quando nós já tínhamos superado isso, quando a gente tinha que enfrentar o que ainda resta. É na mão dessa gente que o Brasil está. Portanto, a nossa responsabilidade, companheirada, mais do que tirar foto com o Lula, muito é bem, lutar, é ir para a rua e tirar foto com o Lula também, claro. Mas é isso, gente. A responsabilidade é muito grande. E o PT... O PT está animado, o PT está com vontade de lutar, o PT está com sangue nos olhos e nós sabemos lutar. Nós estamos preparando o nosso plano de governo através do projeto Brasil que o Povo Quer. É importante que os setoriais participem desse processo. Nós estamos na nossa campanha de filiação. Gente, em menos de 30 dias, o PT filiou 5 mil pessoas. Qual outro partido que está filiando? 5 mil pessoas. E lançamos agora para as caravanas do Lula, que são um sucesso de público e crítica, lançamos a campanha de arrecadação. A partir de segunda-feira, a gente está com uma campanha de arrecadação para fazer as caravanas. E eu tenho certeza que o povo brasileiro vai ajudar. Esse é o PT, esse é o partido que renasce das cinzas, se é que eles achavam que nós íamos estar nas cinzas, não é? Esse é o partido que há um ano e meio atrás, eles diziam que estava morto. Esse é o nosso líder, que há um ano e meio atrás, eles diziam que nunca mais iria ter popularidade. É assim que a gente faz a luta, com essa força, com esse vigor, entendendo o papel que nós temos. Por isso, nessa semana, é fora Temer, anula o impeachment, volta Dilma e preparar a nossa campanha para 2018. Porque o que nós temos que oferecer a esse país é um programa e um presidente que governe para a maioria do povo brasileiro. Viva o PT, viva a militância petista! Muito bem, presidenta! Mais de 20 mil militantes participaram dos nossos encontros estaduais. E mais de 1.400 delegados fazem parte do maior encontro setorial da história do nosso partido. O partido que valoriza as organizações e os movimentos populares. O processo dos setoriais do PT é um momento de diálogo do PT com os movimentos sociais, de diálogo do PT com a luta social. Foi um momento muito rico, participativo, politizado e programático do PT. O PT é o único partido que se organiza por setoriais. No nosso partido, você pode militar no setorial de educação, de saúde, de combate ao racismo, do LGBT. No PT, você atua na área ou na categoria que você exerce na sociedade. É assim que nós vamos fazer o PT cada vez mais ouvir a voz das ruas, ouvir a voz do povo. O partido que tirou 36 milhões da pobreza e criou 22 milhões de empregos. O partido do presidente e das presidentas que governam com o ouvido no coração do povo e mudaram, para sempre, a história do nosso Brasil. A gente acabou com a fome nesse país, a gente diminuiu o sofrimento do povo pobre, a gente acabou com a segregação de pobre não poder entrar numa universidade ou não entrar numa escola. Não se preocupem com o Lula. O Lula é uma pessoa. O que eles têm que se preocupar são com milhões e milhões e milhões de mulheres e homens que querem mudar e que querem mudar esse país. Lutei contra a ditadura. Venci a tortura, venci o câncer. O meu amor à vida, os meus ideais, as minhas paixões,
A minha obsessão pelo sonho, o meu vício de esperança, me ajudaram a vencer todas as dificuldades. Agora, o que me leva adiante é minha paixão pelo Brasil e pelo povo brasileiro. Faça parte dessa mudança. Filie-se ao PT.